Elmer's Bottle Tree Ranch. Ah, não sei se talvez alguém só abriu a porta ali, agora tá todo mundo entrando. Talvez nem era pra estar aqui dentro. A lot of time, I think, right? Wow. Deixa pra eu mexer. Vem pra cá. Olha que é a cabeça de uma coisa aqui, ó. Aqui. Cabeça de algum animal, hein? Fechado lá, mano. Fechado. Não tem nada aí. Yeah.